participante que vai fazer uma apresentação livre. Participante número 4, Israel, traz Pegasus, Jay Crawford, Yu-Gi-Oh! Duel Monsters. Sua sorte acabou, Kaiba Boa. Eu coloco em campo o mundo da fantasia. Com o mundo da fantasia em campo, eu posso invocar quantos desenhos animados eu quiser por turno. Espere, não é assim que essa carta funciona, Pegasus. Eu que criei essa carta, Kaiba Boy. Ela faz o que eu disser que ela faz. A propósito, eu vou invocar o Bob Esponja Calça Quadrada em modo de ataque. E se reclamar muito, eu vou invocar Cebolinha dos Memes Zoeiros e ativo seu efeito de fazer o oponente cholar mais. E encerro meu turno. Isso é trapaça, maldito! E esses nem são monstros de duelo? Pois eu digo que são. Não importa, nada do que você invocar será páreo para o meu dragão branco de olhos azuis, o monstro mais raro e poderoso que só eu possuo. Por falar nisso, Kaiba Boy, vou mandar imprimir milhões de cópias do dragão branco e na próxima expansão ele será uma carta comum. O quê? Você não se atreveria? Eu criei esse jogo e faço o que eu quiser. Inclusive, vou ativar de novo o efeito do Cebolinha. Mas é meu turno! Opa, e o efeito foi ativado mais uma vez. Wonderful, você perdeu seu turno, Kaiba Boy. Pare de trapacear. Não quebrei nenhuma regra, Kaiba Boy. E agora, eu invoco o Pica-Pau Biruta. Quando ele é invocado, seu efeito de cartoon alucinado faz com que eu vença automaticamente o duelo. Acha que vencer trapaceando é uma vitória? Onde está o seu orgulho como duelista? Oh, você acaba de ativar de novo o efeito do Cebolinha. Mas o duelo já acabou. Maldito! Israel! Zoando um pouquinho aqui, viu? Mas só um pouquinho.